Fala galerinha ligada aqui no blog do FootRock. Estamos aqui hoje, galera, com mais um vídeo de tutorial no canal. E o tutorial hoje, pessoal, é ensinando a galera aí como correr mais com o jogador. Como é que faz pra você dar um pique na bola aí pra você fugir mais da zaga, galera. Não é aquela velha dica de apertar duas vezes o botão do R1, que aquilo lá já é muito carne de vaca, galera. É um outro esquema com a alavanca que você vai fazer. Então prestem atenção aí nos lances, tá, galera? Qualquer dúvida aí, manda nos comentários. Não esqueçam de compartilhar aí no Facebook, nas redes sociais. E compartilhar com os amigos aí o canal, galera. Curta também a nossa página lá no Facebook. E vamos que vamos, então, pro nosso tutorial. Valeu, galera! Prestem bem atenção aí, larga a pingola, velho, senão ninguém entende nada. Bom, galera, tá aí então o lance em tempo real, ó. Isso aí eu fiz durante a partida, ó. Olha o pique que o meu jogador dá. Ele foge muito bem da zaga, se distancia muito, cruza, faz o gol, tá? Eu vou mostrar agora mais detalhado aí. Só pus aqui pra galera ver em tempo real a diferença na corrida. Vamos ver então. Então, galera, vamos lá. Depois de ver o lance aí em tempo real, o passo a passo do lance é o seguinte, pessoal. Peguei a bola aqui, dominei normal, vim trazendo, correndo normal. Tô correndo, só segurando o botão do R1, ó. Aí quando eu percebo que tem um cara na minha frente, ó, que é esse carinha ali de chuteira azul, ele ia tomar a minha frente, ia roubar a minha bola, aí sim eu apertei. E como é que você faz, galera? Você põe a alavanca direita pra baixo, tá? Você põe ela pra baixo e aperta, tá? Ó, põe pra baixo e aperta, ó. Imediatamente ele já dá um toque lá na frente, olha, dá essa erguidinha na bola, ó. Tudo isso aqui eu fiz com a alavanca direita pra baixo, apertando ela, ó. E ele dá um pique monstro, galera, que o cara que tava ali com a chuteirinha azul, ó, ele ia me cercar, mas aí eu escapei dele, ó. Tudo isso, alavanca direita pra baixo e apertando ela, ó. E ainda fiz o gol. Uma dica, galera, é a seguinte: você não faz esse tipo de lance, esse tipo de comando, quando você tem um jogador adversário na tua frente. Esse aqui é um lance que você faz apenas quando tem um adversário seu lado a lado com você. Se o cara tá lado a lado, você faz, tá? E aí o teu jogador consegue sobressair no lance. Agora, se o cara tá na tua frente, ele antecipa facinho, porque olha a adiantada que o teu jogador dá na bola, ó. Dá uma adiantada monstra, galera, ó. E aí ele o adversário está na sua frente e rouba a bola. Então, só quando o cara estiver lado a lado, alavanca direita para baixo e aperta, ó. Ele dá o toque lá na frente, corre, corre, corre. Aqui eu cruzei normal e ainda fiz o gol de cabeça. Vamos para mais um lance aí, galera. E aqui também, galera, outro lance aqui que eu segurei a alavanca para baixo apertando, só para dar uma rematada mesmo contra-ataque, porque às vezes o computador consegue chegar mesmo nessa distância aqui, ó. Às vezes ele chega se você só ficar correndo. Então, apertei a alavanca direita para baixo, tá? E uma coisa importante, galera, é a seguinte: primeiro você segura apertado o botão de corrida, tá? Primeiro você corre normal, aí que você aperta a alavanca para baixo, porque se você pegar a bola no pé e já apertar a alavanca direita para baixo, ele vai ficar fazendo embaixadinha, galera. Então primeiro você aperta o botão do R1, corre, e aí sim, ó, que nem eu fiz aqui, ó. Porque, ó, esse lance aqui é importante porque, ó, eu na hora de dominar a bola já segurei a alavanca direita para baixo, ó. Ele já pegou a bola ali para fazer embaixadinha, ó. Aí tirei o dedo da alavanca, corri, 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 aí que eu apertei, ó. Ele já joga lá na frente a bola, chega na frente de todo mundo, cruza e fez o gol. Beleza, galera? Então é uma dica bem simples, é uma coisa que é só questão de treino mesmo. Eu recomendo pra galera treinar primeiro no modo treino, tá, galera? Põe lá no modo treino e pega o jeito lá. Depois você testa isso online ou testa jogando mesmo, tá? Porque aprender isso durante o jogo às vezes é um pouco confuso. Às vezes você quer matar a bola rápido, ele faz embaixadinho. Então, primeiro corre normal com o R1, depois que se aperta pro cara correr mais. Beleza, galera? Então, é isso aí. Eu espero que ajude todo mundo. É uma dica simples, mas que pode te ajudar no contra-ataque, pode te ajudar
numa disputa mano a mano. Lembrando de novo, não faz isso quando tem um jogador adversário na tua frente. E sempre corre primeiro e depois alavanca direita para baixo e aperta, tá? E segura apertado depois, beleza, galera? Então é isso. Obrigado a todo mundo aí que assistiu. Não esqueça de dar um like, compartilha aí com os amigos nas redes sociais. E vamos que vamos, velho. Fute Rock é isso. Valeu, galera. Vida longa ao Fute Rock. Fui!